Não consigo confirmar direito. Nossa, não tô lembrando de nenhum comando, velho. Vamos ganhar com esta formação. Você é bonito. Frieza sempre tem essa voz de bobão. Ah, fala sério. Espera acertar. Não pegou? Ah, mano. Me perdi completo. Espero conseguir acertar as coisas. Ah, peguei. Até consegui assinar. Aô, meu Sofia, tudo bom? Comecei apanhando aqui porque eu esqueci todos os comandos praticamente. Um tempão que eu não abro o jogo. Na hora que eu abri, foi só porrada. Mas como é que você tá? Não vai rolar, Goku. Oh! Eu tava usando um golpe. Sacanagem. Vem. Sério, ele vai usar o mesmo golpe. Mano. Peguei. Ele fica desperto? Não, pelo jeito não. Todo mundo arregaçado, olha. Kurapika. Nível recomendado 35. Os negócios tá tudo nível 20. Cadê as missões chave? Muito fácil, qualquer coisa aí. Só me arruma.
Quero missões que são importantes pro jogo, pô. Posso só pular isso? Obrigado. Completa, não. Posso ir para as missões agora de... Missões de... Missões chaves. Japão. Não tem o Todoroki aqui? Fala sério. Sasuke Shiryu. Tá bom. Agressivo demais. Chega aí. Ah, ela tem um counter. Legal. Oh, então, eu vou ficar apanhando aqui? Igual idiota? Bom, beleza. Nice. Ok. Cadê você? Minha vez. Deixa eu aliviar a sua dor. Ikizo é o cacete. Falou? É o cacete.
Deixa eu escolher a missão. E agora nós vamos brincar. Não vai. Tchau. Sério? Só isso? Não, tá bom. Aí tá vendo? Já fosse muito pai, velho. O que eu tenho que fazer é sair colhendo um monte de missão. Ninguém vem. Que é bem triste. Saber como ninguém vai vir, eu vou simplesmente desligar o jogo e vou partir pro LoL. Não adianta nada fazer a votação se quem faz a votação não vem. Skip cinematic, me dá um tempo. Dois vilões arrombados. Ok, acabou a graça. Vai ficar fazendo isso.
Vai ficar brincando então? Vem. Ah, ele defendeu. Ele defendeu 80% dos golpes. Agora eu vou voltar bem puto com esse cara, velho. Não gosto de você não, Loki, mas... Mas se é pra bater... O pior é que ele não fica no Gear 4. Tá bom de Jump Force, vai.